Não, a Krupskaya foi alguém que eu estudei bastante, né, junto com a Louise Michel. As duas foram meu objeto de estudo no doutorado, então convivi muito tempo com essas mulheres. Eu falo que a gente fica lendo os textos dela, é como se já fosse uma amiga, né? Mas, enfim, eu acho que quando eu penso na Krupskaya, eu penso numa mulher forte, muito convicta, né? Que influenciou uma quantidade grande de educadores de um período em que havia uma experimentação em termos de educação, né? Então, ela já chega, né, com uma certa vivência, com o trabalho. Quando ela está ali em 17, ela, né, já tá uma mulher experiente, que tinha vivido anos em exílio, depois de ter passado por um exílio ali na Sibéria, né? Então, eu acho que ela vem assim com uma força muito grande, e ela acreditava muito na revolução, né? A ideia dela era fazer uma revolução e que essa revolução tivesse mudança em vários aspectos da sociedade. Só que de todos eles, ela se concentra muito na conscientização das trabalhadoras e na educação, né, de um modo geral. E eu acho que foi assim uma existência, né, a da Krupskaya, voltada para ação e para conscientização, né? Acho que se eu pudesse resumir, talvez essas duas palavras sejam as que eu mais pensaria. E aí ela acreditava muito na construção de uma sociedade igualitária, né? Então ela trabalhou nessa perspectiva. E eu acho que ela pega tanto isso do ponto de vista da diferença, né, entre homens e mulheres, né, dessa diferença de gêneros, mas ela pega isso muito forte também nas diferenças entre as classes sociais, que estão saindo, né, de uma Rússia imperial, né, onde alguns tinham acesso a tudo pelo nascimento e outros às vezes plantavam e morriam de fome, né? Então acho que ela teve essa participação muito forte, né? Igualdade e liberdade para ela era uma coisa muito importante e ela acreditava que a educação era um dos melhores instrumentos, né? Eu acho que ela foi incompreendida muitas vezes aí no momento em que ela viveu, mas ela conseguia fazer uma coisa também na educação, que era fazer uma adaptação de algumas teorias da época, né? E ela é muito julgada até hoje por isso, por exemplo, algumas teorias que o pessoal considera burguesa. Mas ela dizia: bom, mas se isso está sendo em prática, sem perder os princípios do comunismo, né, que para ela era fundamental, então ela fazia algumas práticas e algumas experiências. Por exemplo, ela cita Maria Montessori nos textos dela, ela vai citar Pestalozzi, ela vai citar autores, ela conhecia a educação e ela colocava isso em prática. Não resumi muita coisa, mas senão eu vou começar a falar outros tópicos, mas eu acho que é isso, acho que é uma contribuição de uma grande mulher assim que dedicou a vida àquilo que ela acreditava.